Ministro-Presidência, Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães, a tua informação, né? Liu-se conferência da imprensa, a foi participa e a reunião Conselho Ministro Extraordinária, sexta semana, né? Fidelis Atete, cidadão Sirenebe e documentos relacionam à administração pública, mas bem data validade Liu-ona, bele continua a utilizar, não la precisa para renovar a lais, também tem que cumprir regras protocolos saúde. Nebe, nessa sura de licença, Sira. Quando mata carek, a liga preocupa, ela precisa ba atuhalo renovação. Também é estado de emergência, né? Foi a sessão lida ba ida, né? Tipo, uma mensagem ida, né? Público até, né? Então, ida lá precisa ansi para tu hala ila lais ba trata fala de licença, ser e a situação ainda agora. Também agora, de glito, focus lá, mas vai ter pode ser nini, vai ter saúde coletiva, do que te preocupa ou trata sura cera. Então, ainda não temos, ou aplica para visto cera, a tu cidadão estrangeiro cera, a liga ansi, para a renovação também. E aí, em Menerai, em Heli Urmos, em Halo Nessa, não vai ter cidadão cera. Um rira sura mate, um rira visto mate, ela precisa de tratamento, desculpa, ela precisa de extensão imediata, renovação imediata também. E então, tu tem que contribuir para o esforço coletivo e tu reduz a aglomeração que é mais livre malo, né? Ministro Presidente, Conselho Ministro, né, informa a decisão do governo Fotinemos foi autorização da carta condução no documento transporte. Nian. O importante é que licenciamento é outro, licenciamento é né? Mata que ela precisa de revogar. O importante é manter na fatin de lori na fatin licença, né? Ela precisa de revogação, desculpa, renovação, perdão, ela precisa de renovação. Precisa que a Lourdes não faça carta, né? Cair não faça e possa ter carta. Né? Então, o objetivo principal é agora, né? Entre Mate Mores, né? E te preocupa, Liuma que é Mores dela, para ela ver a Lourdes não dá. Mas depois trata a sua retira. Agora, o importante é que a Mede Lourdes, né? E a Tia, perna e a Tia, né? Carta de condução, agora sem menoridade ainda, mas lori carreta, sem a carta, exemplo ainda, nem labele, nem te prende. Mas vê se, e da bota, mas que ia ro carta de condução, mas que lá, carta caduca, né, lá é necessidade para tu imediata queda, ba forte licença, ou halo renovação da licença. Governante ne explica decisão ne válido de Basira nebe ia ona documentos refere, mas be Basira nebe cidadão ia tem que bahalo tratamento, mas be tem que na fatem cumpre regras protocolo saúde nian. Cidale Fátima Ferdi Soares, Ziemen.